Bom dia, amigos, eu sou Erison Fernandes, corretor de imóveis, e eu estou aqui no Bosques do Madeira para te fazer o convite. Esse final de semana nós estaremos de plantão aqui das 9 da manhã às 18 horas para te atender. E olha, nós estamos com negociações especiais nas últimas unidades do melhor condomínio de Porto Velho. Você quer adquirir qualidade de vida e morar num paraíso como esse daqui? Vem para cá que aqui você tem negócio. Nós estamos aqui na Estrada do Santo Antônio, 3701. Você pode ligar no telefone 92958635, fazer a sua simulação e agendar a sua visita. Eu sou Erison Fernandes e aguardo por vocês aqui no Bosques do Madeira.